Podem abrir as vossas Bíblias em Apocalipse, no capítulo 21. Mas, entretanto, aqui em Apocalipse 21, vamos ler daqui a bocadinho, do versículo 1 até ao 8, um texto que é conhecido, principalmente eu diria que é bem conhecido até o versículo 7, o 8 talvez não seja assim tão popular. Mas, digamos que este momento, hoje, eu gostava de vos falar sobre uma coisa que eu nunca fiz uma mensagem especificamente sobre isto. Estava a pensar, estou como pastor aqui desde 2003, depois tive aquele intervalo em que o Paulo Barato esteve 3 anos, portanto ao todo já faz 10 anos, 7 da primeira vez, agora 3, e não me lembro de ter pregado uma mensagem especificamente sobre isto. A série que nós começámos, e vocês devem ter no boletim, tem logo em cima, num cabeçalho, tem o tema da série, que é Arrependidos ou Arrependido. É só por si uma série que eu avisei logo no início que não é uma série levezinha. Não é uma daquelas séries de verão light sobre o amor e a bondade de Deus. E a gente pensa, mas o verão é uma altura boa para isso, para visitantes, não é? Para visitantes, para pessoal fora e tal. Vai estar agora a falar sobre coisas como arrependimento. O arrependimento é uma coisa. A própria palavra em si tem um peso desagradável. Arrependimento. Porquê? Porque arrependimento pressupõe que eu fiz alguma coisa errada, não é? Quando nós falamos sobre arrependimento, quando lemos que a Bíblia fala sobre arrependimento, nós temos a partir do pressuposto, bom, então se é para nos arrependermos, é para nos arrependermos de alguma coisa. Normalmente, quando nos arrependemos de uma coisa que é errada, uma falha, uma vida chamada de pecado. E, regra geral, as pessoas não estão à procura de saber nada sobre os seus pecados. Aliás, não sei se já perceberam, mas as pessoas, quando se aproximam de Deus ou da Igreja, não vem com aquele desejo ardente de eu quero saber mais sobre os meus pecados. Olha, pastor, fale mais sobre os meus pecados. Não, normalmente vem com um pedido de ajuda, vem à procura de Deus, vem à procura de soluções, vem à procura de até dos relacionamentos. Há pessoas que valorizam bastante isso e encontram na Igreja um espaço de relacionamentos saudáveis, etc. E, portanto, isso também é valorizado pela pessoa. Há pessoas que gostam muito de louvor, gostam muito de, sei lá, das mensagens de uma forma geral e aproximam-se por causa disso, mas regra geral. Não, as pessoas não vêm à Igreja. Ah, hoje, tão cedo, de manhã, no domingo. Já sei o que eu queria ouvir falar. Queria ouvir falar sobre os meus pecados. Queria ouvir falar sobre como eu sou pecador e não. As pessoas não costumam procurar isto. As primeiras 3 mensagens desta série, que começaram há um mês atrás, porque na semana passada não tivemos aqui a celebração, tentámos caracterizar a natureza do homem e usámos 3 expressões para caracterizar a natureza do homem. Vocês lembram-se, quem esteve presente naturalmente, lembram-se quais foram essas 3 expressões? A Bíblia apresenta-nos como? Pecadores. Sim, pecadores. Transgressores. Rebeldes. E? Inimigos de Deus. Inimigos de Deus, ok. A ideia da transgressão, o que é? Violar uma lei. Há uma lei, há uma regra, transgredir é violar. Okay? Eu dei o exemplo ali do sinal de stop, chega ali e não paga. Tem uma regra, tem uma lei, sigo sempre. A ideia de rebeldia é mais do que transgredir, porque é transgredir deliberadamente. Eu não passo o sinal de stop sem parar, porque não me apercebi que eu estava ali, ou porque estou com pressa, ou por isso, ou por aquela razão. Eu não paro ali porque tenho o sinal de stop. Eu vejo o sinal de stop e disse, não, em mim, ninguém manda. Tenho o sinal de stop e vou andar sempre. A rebeldia é isto, é fazer deliberadamente, às vezes até com prejuízo próprio, mas eu faço deliberadamente para não ser alguém a mandar em mim. A ideia do inimigos de Deus, digamos que agrava tudo isto, porquê? Porque esta, tanto a ideia da transgressão como a ideia da rebeldia e o pecado no seu todo, a Bíblia apresenta-os como agressões contra Deus, como hostilidade contra Deus. Ou seja, não há aqueles pecados em relação aos quais não faz diferença a Deus. Entre nós, isto existe, não é? A gente pensa a gente faz uma graduação de pecados, mas homicídios, pedofilia, tráfico de drogas, tráfico de armas, isso é gente má. Agora, aquelas mentirinhas, aquelas coisinhas pequenas que a gente diz uns aos outros, isso não faz tanta diferença. Algumas dessas mentirinhas, algumas dessas coisas pequenas, nós até dizemos, e até ajuda ou abençoa alguém, o inimigo de Deus é esse, é exatamente a ideia de alguém que está a guerrear contra Deus. E para Deus não há pecados que não sejam relevantes. Ou seja, a santidade de Deus é de tal maneira perfeita, a santidade de Deus é uma coisa de tal maneira perfeita, que o mais pequeno pecado é uma agressão contra Ele.
A mais pequena... Imagina uma pessoa, pensa assim de maneira, imagina uma pessoa que só fez em toda a sua vida um pecado. Isto não existe, mas imagina. Uma pessoa que nunca fez pecado nenhum e fez só um pecado. E esse pecado foi uma coisinha tão tola, tão tola, tão tola. Pensa na coisa mais tola, uma mentirinha. Uma coisa mesmo de tola, tola, tola. Mas nossa, isso é uma agressão contra Deus. Essa pessoa, com um pecado só, muito pequeno do nosso ponto de vista, é transgressor, é rebelde contra Deus e é inimigo de Deus. Ok? Isto escapa-nos porquê? Porque do ponto de vista humano nós temos sempre aquela tendência de avaliar o tamanho das coisas. Porquê? Porquê que nós temos essa tendência? Porque nós comparamos uns com os outros. O nosso termo de comparação é o meu colega do lado. E quando eu olho ali para o Francisco, sabe, o Chico, acho que todo está para fazer pecados gravíssimos. Gravíssimos, não é? E quando a gente olha para ele, a gente sente-se bem. Porquê? Porque ele é pior que eu. Ele faz coisas piores que eu. A gente arranja sempre alguém. A gente arranja sempre um termo de comparação. Não faço comparação. Isso der. À força aérea. Há sempre um termo de comparação em que a gente consegue se comparar com outros e ficar confortável. O nosso problema, e é por isso que a gente não entende bem a gravidade do nosso pecado, é que a gente nunca se compara com a santidade de Deus. A nossa dificuldade é esta. E quando for o final dos tempos, quando nós estivermos perante Deus, nós vamos perceber de tal forma a santidade perfeita dele, que tudo aquilo que nós fizermos, todos os pecados, para nós vão ficar mais salientes. Nós vamos perceber, pá, realmente, aquilo não era uma coisa sem importância, aquilo era grave, aquilo era transgressão, aquilo era rebeldia, aquilo era inimizado contra Deus, era uma agressão contra Deus. A nossa grande dificuldade é essa. Mas o que eu acredito é que no momento final, ou seja, quando nós chegarmos àquele ponto em que Filipenses diz que todo o joelho se dobrará e toda a língua confessará, lembram-se desse episódio? Porquê que todo o joelho vai se dobrar e toda a língua vai confessar? Não é porque as pessoas se vão converter naquela altura. É que naquela altura não há como escapar à santidade perfeita de Deus. Não há como nos dizer, oh Deus, está bem, eu fiz isto, mas ele fez pior. A gente não consegue fazer isto. Porquê? Porque a gente não faz em comparação com o outro, a gente faz em comparação com Deus. E em comparação com Deus é sempre agressado. Daí a necessidade que nós temos de arrependimento. As três primeiras mensagens desta série giraram à volta deste conceito, que é perceber a nossa natureza. A partir do próximo domingo, se tudo correr bem, vamos tentar perceber um bocadinho mais em concreto então o que é o arrependimento. Em que é que ele consiste? O que é que isso significa? O que é que não significa? Também há coisas que as pessoas pensam que isto é arrependimento. E não é. Vamos tentar ver o que é que a Bíblia diz sobre arrependimento, talvez em três ou quatro momentos. Mas hoje é o tal tema, que é, e se a pessoa não se arrepende? O que é que acontece a quem não se arrepende? O que é que acontece a quem não crê em Jesus como seu Salvador? E este é o tema em relação ao qual eu nunca fiz uma mensagem especificamente sobre ele. Inferno. Vocês tiveram uma grande sorte em vir hoje, pá. Espetáculo. Logo, eles passam 13 anos sem vir à igreja. No dia que vem à igreja, eu vou falar sobre o inferno. Oh, Rubens, com tanta coisa gira para falar. Aliás, inferno, cara, isso é uma conversa um bocadinho medieval, quer dizer. Idade média, inferno. Já ninguém acredita nisto, agora inferno. Isso era uma coisa que a igreja católica, a igreja medieval, usava para assustar as pessoas, para amedrontá-las. Agora inferno. A Bíblia fala sobre o amor. A Bíblia, Jesus anunciou o amor, o perdão, a paz, a compreensão. Ora, inferno. Conversa assim. Bom. Com este calor é... Com este calor é bem apropriado. A realidade é a seguinte. Há, de facto, uma série de coisas que a Igreja, na Idade Média, inventou em relação ao, por exemplo, ao diabo. Ok? Há coisas que foram inventadas. Por exemplo, vocês todos já viram aquela imagem do diabo que é vermelho, não é? Com os chifres, um rabinho pontiagudo. O tridente, que afinal pertence ao Neptuno, mas pronto, está lá o tridente, não é? Essa imagem não está na Bíblia. Essa imagem é mesmo medieval. Essa imagem é da Idade Média para assustar as pessoas. A Bíblia até diz que o diabo muitas vezes faz é o contrário. Disfarça-se de quê? Quem é que sabe? Anjo de luz. Disfarça-se de anjo de luz. Porquê? Porque quando ele quer que nós pequemos, ele não nos vai assustar. O que é que ele vai fazer? Seduzir. Portanto, vai fazer com uma coisa atrativa. Agora, em relação à questão do inferno, será que existe? Será que nascerá digamos, uma coisa só inventada para... Será que o inferno é uma coisa que as pessoas às vezes dizem? Será que o inferno não é já aqui neste mundo? Ah, o inferno é aqui. Já ouvi várias pessoas dizerem isto.
Ou então isso no inferno é uma coisa figurada, isso não é bem literal, isso é assim uma coisa só pronto, para dar uma ideia de que não é muito agradável. Bom, o meu desafio hoje é nós lermos alguns textos que falam sobre isto. Ok? Portanto, aquele relógio parou, já não sei há quanto tempo, é 1:10. Já está quase, já passámos uma hora de acabar. Que era para acabar o vídeo, mas ainda faço ideia que era o som. Deixa-me fazer ligar. Portanto, quem ainda trouxe lanche, olha, quem ainda trouxe lanche, fala com ele ali, que eu estava com umas bolachas já ficou, já devem ter bolachas ali. Quem começar a sentir tremoras, que era o som? 10 para o meio-dia. 10 para o meio-dia, ok. Então temos 10 minutos para falar sobre o inferno. Apocalipse, está tudo aberto aí? Apocalipse 21, de 1 até 8. Já todos encontraram, não é? Então vou ler, diz assim. Vi novo céu e nova terra. Isto começa bem. Novo céu e nova terra. Pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como uma noiva, adornada para o seu esposo. O esposo, sabem quem é? Jesus. A noiva que está a descer para o seu esposo. O esposo é Jesus. A noiva quem é? A igreja. Portanto, aqui quando fala de nova Jerusalém, não tem nada a ver com Israel. Okay? É uma nova Jerusalém. A nova Jerusalém é a igreja. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: eis o tabernáculo de Deus. A ideia de tabernáculo é onde Deus habita. Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Já está. Eles serão povo de Deus. E Deus mesmo estará com eles. E agora reparem no versículo 4. E lhes enxugará dos olhos toda a lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está assentado no trono disse: eis que faço novas todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse-me ainda: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, cá está Jesus, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor herdará estas coisas, e eu lhe serei Deus, e ele me será filho. E a gente acabava a leitura aqui. Quer ver? Está bom. Excelente. Maravilha. Nova Jerusalém. Deus connosco. Limpado da lágrima. Não há dor, não há luto. Espetáculo. Mas há o versículo 8. E o versículo 8 é que complica tudo. Quanto, porém, ou em algumas vidas, mas... Quanto, porém, aos covardes, aos tímidos, aos incrédulos, aos abomináveis... Aqui não é os abomináveis homens das neves. Okay? Abomináveis são aqueles que praticam abominação contra Deus. Aqueles que querem a lei de Deus. Aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Ora bem, o lago que arde com fogo e enxofre. Agradável? Estâncias férias, um spa quentinho. Existem outros textos. Olha, é tão horrível que até o Edith ficou triste. A leitura foi tão contundente. Um lago que arde com fogo e enxofre. E diz que lá várias pessoas estão lá colocadas. Será que isto é literal? Será que é figurado? Ou seja, será que é mesmo labaredas de fogo, literais? Será que é algum outro tipo de situação? Aqui a questão não é muito relevante pelo seguinte. João, que é quem escreve o Apocalipse, usa em vários momentos descrições daquilo que ele está a ver com a linguagem que ele conhece. Por exemplo, quando ele vê Jesus, a certa altura diz que Jesus, que a imagem que ele tem de Jesus, tinha uma espada aguçada com dois gumes que saíam da boca. A gente pensa assim, caramba, que coisa assustadora, que coisa terrível. João descreve aquilo que ele vê, porquê? Porque ele está a dizer, a palavra que sai da boca dele é como essa espada. E, aliás, a Bíblia diz mesmo isso. João faz descrição de várias coisas que está a ver. A certa altura, há uma descrição que João faz no Apocalipse, penso que é no Apocalipse, como se fossem gafanhotos, gigantes, e que a gente hoje pensa, quem sabe João viu helicópteros, por exemplo. Mas você não sabe. Ele viu várias coisas e tentou descrever com a linguagem que ele tinha e da maneira que ele conseguiu. Será que são mesmo labaredas literais de fogo que pelam, que queimam? Não sei. Não é relevante. O que é relevante é que aqui fala sobre um sofrimento que não termina. Um sofrimento que não para. Normalmente, quando nós passamos por uma situação de sofrimento, uma das coisas que ajuda é pensar que isto vai passar.
Okay, já passaram com a terceira por momentos de sofrimento, não é? Passamos por momentos de sofrimento quando perdemos alguém, por exemplo. Quando perdemos alguém que nos é querido. E nós sabemos que, reparem, a memória, a saudade, não passa. Mas a partir de certa altura, a dor que nós sentimos começa a ser substituída pela memória da dor que nós tínhamos. Ou seja, nós não conseguimos, nem seria humanamente possível, continuar toda a nossa vida com a mesma intensidade de dor que nós temos quando alguém que nos é querido morre. Não quer dizer que a gente esquece a pessoa, mas nós conseguimos lidar com a dor de maneira diferente. Na nossa, mesmo a dor física, por exemplo, a gente pela-se, não é? A gente pela-se, a Luísa depois eu continuei a falar assim, alguma coisa, a gente pela-se, ai, mas a gente sabe que daqui a meia dúzia de dias aquilo vai estar ok. Não é? Depende aí. Se uma peladura como o Joel fez, não. É mais tempo. A peladura de Joel durou mais. Mas mesmo a dor física, a nossa expectativa é de que aquilo vai passar. Ok? Imaginem um lugar onde há dor e sofrimento como nós não conseguimos calcular e que nunca acaba. E que nunca termina. E a ideia que João ilustra aqui com esta descrição de chamas ou um lago que arde com fogo e enxofre é exatamente esta. É de alguma coisa de sofrimento intenso, permanente, constante. Quem é que João, então, diz que vai para este lugar? Bom, a descrição que nós temos aqui, nós temos uma certa tendência humana aqui, quando estamos a ler estas descrições, em relação às coisas negativas, a gente faz uma leitura que eu diria que é uma leitura exclusiva. O que é que isto quer dizer? Que a gente vai excluindo coisas. Pensamos, isto não sou eu. Isto também não. Isto também não faço. Também não sou eu. Ok. Não sou pegar a mim. Que é do género. Covardes? Não. Eu sou corajoso. Incrédulos? Não, eu creio. Abominável? Não, não sou abominável. Assassinos? Também não estou a matar ninguém. Não sou eu. Quando são coisas boas, a gente fala, pois, eu faço assim. Eu sou assim, eu amo o Senhor, eu faço assim, voluntário. Quando são coisas desagradáveis, a gente exclui-se. Mas a leitura que a gente tem que fazer aqui é inclusiva. Que é pensar, mas espera lá, se calhar em relação a cada uma destas coisas, eu estou aqui. Se calhar em relação a cada uma destas coisas. E isto é uma descrição muito rigorosa em relação a mim. Por exemplo, quando fala dos covardes ou dos tímidos, aqui não é se a pessoa é introvertida ou extrovertida. Não tem nada a ver com a personalidade da pessoa. Tem a ver muito, muito mais com aquele texto que Jesus, a certa altura, diz que todo aquele que se envergonhar de mim, eu também me vou envergonhar dele quando estiver com o Pai. Ou seja, quantas vezes nós já decidimos não dizer que somos crentes, não dizemos que cremos em Deus, não declarar a nossa fé, simplesmente porque é melhor ficar calado. Então, se calhar, está aí a timidez. Depois diz os incrédulos, aqueles que não creem. João, o próprio João, também quando escreve, a certa altura, olha, já veio luz. A certa altura, João, o próprio João diz assim, aquele que crê não é condenado, mas aquele que não crê já está condenado. A falta de fé. O não crer em Jesus. E este é um elemento fundamental. Aqueles que não creem estão perdidos. E diz aqui que estes que são incrédulos, que não têm essa crença em Jesus, vão ser lançados neste lugar. Os abomináveis têm a ver com tudo aquilo que é contrário a Deus, tudo aquilo que é que violenta Deus, que agride Deus. Os assassinos, e a gente pensa, não, assassino então não sou. Não combatei ninguém. Lembra-se o que é que Jesus disse no Sermão do Monte? A gente falou, talvez já há duas ou três semanas para trás, falámos sobre isso. Vimos os 10 mandamentos. E tivemos que reconhecer a certa altura que Jesus diz, vocês ouviram o que foi dito, todo aquele que matar é réu de juízo. Eu, porém, vos digo, aquele que odiar o seu irmão, aquele que se encolerizar contra ele sem razão, sem motivo, justo, aquele que disser tolo, já é réu. Já é réu. E a gente chegou à conclusão que, mesmo que as pessoas não morram, a gente já matou muita gente. É ou não é verdade que a gente já matou muita gente? Era um serial killer. Se as pessoas tivessem mesmo morrido, elas não morrem porque não concretizam a ação. Mas cá dentro a vontade estaria. Portanto, assassino. Os impuros. Todo o tipo de impureza. Impureza, pensamos logo do ponto de vista sexual, mas não só. Os feiticeiros. Ah, não, feiticeiro, então não sou. Mas eu gosto muito de ler o meu horóscopo. E na passo de baixo de escadas. É assim, passar de baixo de escadas. A superstição tem uma coisa curiosa que é assim. Eu não passo de baixo de escadas, mas não é porque tenho superstição, é porque tenho medo. Que a escada pode cair. Não, há coisas. Por exemplo, ainda quero partir um espelho, não é porque vai dar 7 anos de azar, é porque vão-me custar. E aquilo é mau. Pronto, há coisas que fazem sentido. Mas há outras de superstição que lida mais com o lado místico e obscuro das coisas, que no fundo é uma maneira diferente de feitiçaria. E se querem ver feiticeiros, é olhar a televisão em horário. Amanhã, acho que é de manhã que dá aquelas maias, aquelas coisas todas. Ok. E depois os idólatras, não é? A gente pensa lá, pois a Igreja Católica. Não, os idólatras não é só a Igreja Católica.
Os batistas também são idólatras. A gente também idolatra muita coisa. Há pessoas, há igrejas que vivem completamente a idolatrar o edifício que têm. É um ídolo. É a coisa mais importante para eles. É o que consome mais instalações. É o que consome mais recursos. É aquilo à volta do qual a igreja gira. É, as decisões todas são em função dos edifícios, do material, da conta bancária. Há igrejas que idolatram o seu pastor, por exemplo. Ah, mas vamos respeitar, sem dúvida. Mas respeito é uma coisa e idolatria é outra. Reconhecê-lo é diferente. Mas há igrejas que o fazem. Portanto, e a gente idolatra o dinheiro, a gente faz. A gente compromete. Como é que a gente idolatra o dinheiro? Ah, mas era tão muito dinheiro. Não é preciso ter dinheiro nenhum. Para ter o dinheiro como ídolo, não é preciso ter dinheiro nenhum. Basta querê-lo mais do que a Deus. Quando a gente compromete a vontade de Deus em função de alguma coisa, essa coisa é um ídolo. Portanto, não é só os que têm as estátuas presas à parede, a gente também os tem. Idolatria. Todos os mentirosos. Ah, mas eu estou no praia mentindo. Ok, vamos fazer aquele exercício que já fiz de uma vez. Quantas pessoas precisamos matar para sermos assassinos? Uma basta? Não é preciso 10? Se eu matar uma pessoa, sou um assassino, certo? Quantas mentiras é preciso dizer para ser mentiroso? Quem é que nunca disse mentira nenhuma? Somos todos mentirosos. Somos todos mentirosos. Ou seja, o nosso destino é todo este. Todos nós merecemos isto. E o que vai acontecer quando houver o julgamento final é que todos os que são pecadores, que são todos, vão reconhecer: é isto que eu mereço. Ninguém naquela altura, reparem, há uma coisa muito curiosa que as pessoas vêm fazer, pensam assim: ah, mas Deus é amor, isso não é justo. Mandar as pessoas para o inferno não é justo. Naquele momento, só vai haver um grupo de pessoas que vai poder dizer que o que vai acontecer não é justo. Entre aspas. Que são os crentes. Porque o que justamente lhes devia acontecer era isto. Pela graça de Deus não acontece porque eu perdoamos. Essa aparente injustiça foi colocada na vida de Jesus. Ele sofreu uma coisa para que nós não a sofrêssemos. Agora, todos os outros que não se arrependeram, todos os outros que não confiaram em Jesus, aquilo que vão chegar àquele momento é reconhecer: isto é justo para mim. Isto é o que eu mereço. Porque as minhas obras o que fizeram foi isto. No fundo, aquilo que está aqui é uma descrição do destino que era reservado a todos nós. É disto que Jesus nos salva. Muitas vezes nós temos um discurso atual, não é? da conversão, e que também é verdadeiro, que tem a ver com as mudanças que Jesus faz na nossa vida agora, aqui. Isso é verdade. Quando nós nos arrependemos, confiamos em Jesus, Ele muda a nossa maneira de pensar, muda as nossas prioridades, nós passamos... devemos passar a fazer boas obras porque o amamos, porque queremos ser gratos a Ele. A nossa vida muda, a linguagem que tínhamos é diferente, a mentalidade que tínhamos é outra, as ações que temos são outros, relacionamentos que temos são outros e de outra maneira. Portanto, há transformações que Jesus faz em nós, aqui. Mas a gente tem que perceber que a razão principal, digamos, a mudança fundamental, vamos dizer assim, a mudança fundamental que acontece na nossa vida quando nos arrependemos dos nossos pecados e confiamos em Jesus como nosso Salvador, a mudança fundamental é que o nosso destino passa a ser outro. O nosso destino era aquele, um lar de sofrimento constante. Passa a ser a ausência daquilo. A presença com Deus, eterna. É aquilo que a Bíblia chama de vida eterna. Se é certo que há resultados ou consequências para aquilo que nós vivemos aqui, é também certo que, do ponto de vista eterno, muda muita coisa de forma completamente radical. Bom, mas eu gostava que nós, ainda antes de terminarmos, ainda deu uma ideia só, ainda antes de terminarmos, eu gostava que nós lêssemos só rapidamente 5 textos, ok? E vamos distribuir isto de maneira a dar um bocadinho para cada um. Que descrevem algumas realidades importantes em relação ao inferno. Porque, não sei se vocês sabem, mas há para além da noção comum de que o inferno não existe, mais claro, não, isso não existe, isso é aqui na Terra. Deixem-me só acrescentar isso. Vale um dos textos que dá este ponto, que é que o inferno é um lugar de sofrimento constante. Se nós aqui, nesta Terra, já tivermos um único momento, um único segundo de descanso ou de alegria, isto aqui não é um inferno. Porque a forma como a Bíblia o descreve é um lugar onde nem sequer há um segundo de descanso nem de alegria. Por muito difícil
por muita desgraça, e a gente cada vez vê mais, muita coisa horrível que a gente vê mais neste mundo, não é o inferno, porque há sempre algum momento, é que a gente, nem que seja à noite, a gente dorme e descansa. A forma como a Bíblia descreve o inferno é que nem sequer há descanso. Nem sequer há momento nenhum de pausa, de tranquilidade. Bom, mas vamos fazer o seguinte. Ah, eu estava a dizer, não só existe a ideia popular que o inferno não existe, que é uma coisa antiga e que não é real, mas, por exemplo, mesmo dentro de algumas igrejas que se dizem cristãs, há quem acredite coisas diferentes em relação ao nosso destino. Por exemplo, há quem defenda o chamado sono da alma. Ou seja, que o sono da alma, não sei se é os adventistas, se é de Jeová, não lembro quais são. Portanto, dizem-se cristãos, dizem seguir a Bíblia, mas falam de sono da alma. Ou seja, que a pessoa não está consciente depois de morrer. Portanto, depois de morrer, a pessoa entra num estado de dormência e que não sei, não está consciente nem de dor nem de sofrimento. Nem de dor nem de sofrimento, nem de alegria. E há um outro, que é um dos outros que eu também agora não sei, que fala na destruição, na aniquilação da alma. Ou seja, que a certa altura a alma é simplesmente destruída. Deixa de existir. E, portanto, naturalmente deixa de existir qualquer tipo de sofrimento ou de pena sobre essa alma. Vamos ver alguns textos que nos ajudam a fundamentar o que é que a Bíblia ensina sobre o inferno. Vamos fazer assim. Até ali à fiada do Timóteo, vocês aqui à frente, vão abrir em Mateus 25, 41. Do Ismael para trás, Mateus 13, de 41 a 42. Aqui, até ali ao Célio, vão abrir em Mateus 25, 46. E dos Macáfios para trás, em Marcos 9, 47 a 48. Okay? E depois vamos todos abrir um texto final para terminarmos. Portanto, Mateus 25, 41 aqui à frente. Mateus 13, 41 e 42 lá atrás. Aqui Mateus 25, 46. Ali atrás, Marcos 9, 47 a 48. E prestem atenção, há aqui um aspecto muito curioso em relação a estes quatro textos. Estes quatro textos referem-se a momentos em que Jesus falou. Isto é Jesus que está a dizer estas coisas. Vocês com certeza já ouviram aquelas pessoas dizerem assim: ah, eu então não sou muito religioso, não vou à igreja, não sou católico, não sou nada, mas então gosto muito dos ensinos de Jesus. Que Jesus falou sobre... Marcos 9. 47 a 48. Gosto muito dos ensinos de Jesus. Jesus falou sobre o amor, Jesus falou sobre o perdão, Jesus falou sobre fazer o bem. Gosto muito dos ensinos de Jesus. Isto são ensinos de Jesus. O mesmo Jesus que ensinou o amor e a paz e a fraternidade entre os irmãos, etc. Ensinou isto também. Falou sobre o inferno. Portanto, se uma coisa que ele disse é verdade, é provável que as outras também sejam. Estas, por exemplo. Vamos ler estes quatro textos. Primeiro aqui, Mateus 25, 41. Alguém pode ler? Então o rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Ok, uma das coisas importantes é esta, é que o inferno não foi preparado para os seres humanos. Não foi destinado a nós. O inferno foi preparado para quem? Para o diabo e os seus ajudantes. A história, digamos, cósmica, digamos assim, em relação à criação dos anjos, e neste caso à criação de Lúcifer, que foi o anjo que se rebelou contra Deus, mostra-nos que ele quis ser maior do que Deus, e Deus disse: não, então vais ter um lugar para ti. E com ele caíram outros. Esse espaço não é um espaço, não é uma realidade. O inferno não foi planeado para nós. Foi planeado para esses seres que foram criados por Deus e que quiseram se rebelar contra Deus. Mas aqueles que os seguem vão para lá também. Okay? Mas esta realidade era importante. Segundo texto. Mateus 13, 41, 42. Alguém atrás pode ler? O Filho do Homem mandará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos que levam os outros a pecar e todos que praticam o mal, para os lançar na fornalha. Ali haverá choro e ranger de dentes. Ok. Em relação àquela ideia de que o inferno não existe, se calhar não é real, palavras de Jesus, vão ser lançados nesse lugar onde há sofrimento, onde diz que há choro, como é que é? Pranto e ranger de dentes. A gente arranja os dentes quando a coisa está apertada, não é? Aqui é uma ideia clara, uma descrição clara, palavras de Jesus, de que há um destino de sofrimento eterno. Mateus 25, 46. Aqui à frente. Irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Ok. Tormento eterno. Não é que a mesma tem? Em algumas versões deve estar castigo eterno. Não sei se todos os outros que eu vi.
Castigo eterno, tormento eterno. Portanto, duas palavras que contrariam exatamente aquilo que as duas doutrinas de ou o som da alma ou a aniquilação da alma. Tormento eterno. Se é tormento, quer dizer que é dor. Portanto, a alma não pode estar dormente em relação a isso. Quer dizer que está conscientemente... Ou seja, não faz sentido de falar em sofrimento que não seja consciente. Se a pessoa não está consciente, não sofre. A pessoa sofre quando está consciente desse sofrimento. E quando diz que é eterno, se houvesse aniquilação da alma, ou seja, se houvesse um momento em que a alma deixa de existir, morresse de vez, se isso acontecesse, o sofrimento não é eterno. Portanto, tanto o tormento como o eterno significam que é consciente, sente-se, e quando é que acaba? Nunca. Nunca. Eu ouvi uma vez uma ilustração, ou li, já não me lembro, em relação à questão da eternidade. Imaginem o nosso planeta todo feito de pedra. Só pedra. Ok? E neste planeta, todo feito de pedra, há um pardal. Ok? E os pardais às vezes fazem aquela coisa com o bico, de limpar o bico, sabe? Que eles fazem assim. E faz tudo que isto é o bico. Faz assim. A limpar o bico, de um lado e para o outro. Imaginem que de vez em quando, uma vez por dia, este pardal limpava o bico nesta pedra que é o nosso planeta. Ok? Estão a imaginar? Há um pequenino desgaste que existe nesta pedra por causa do pardal fazer isto, não é? Muito pouco. Quase nada. Desgasta mais o bico do que a pedra. Mas uma coisinha muito suave. O tempo que demoraria este pardal a desfazer o planeta todo de pedra é um segundo em relação à eternidade. E mesmo assim ainda é pouco. A eternidade é sempre. É sempre. Não termina. Por isso eu prefiro uma eternidade com Deus. É aquilo que eu chamo de vida eterna. Bom, vamos a mais um texto. Marcos 9, 47 a 48. O que é que diz? E se um dos teus olhos te faz tropeçar, é melhor entrar no reino de Deus com um dos olhos dos teus olhos do que tendo os dois seres lançados no inferno, onde não morre o verme, nem o fogo se apaga. Muito bom. Mais vale ter amor do que seres lançado no inferno. Palavras de Jesus. Palavras de Jesus. Onde o verme não morre, ou seja, o animal não morre, a vida não acaba. Parasita. Hã? Escrever parasita. Parasita. Nem sequer o mais ínfimo, mais... uma coisa insignificante. Animal morre e o fogo também não para. Portanto, o sofrimento continua e a vida também. As duas coisas continuam. A gente, quando pensa, por exemplo, uma das coisas que me arrepia quando a gente vê filmes da Idade Média são aqueles os chamados autos de fé, que quando as pessoas eram presas aos postos e queimadas vivas. E a gente pensa assim: o único consolo para aquela pessoa, do ponto de vista humano, é ela morrer. Porque enquanto ela está a coçar, enquanto ela está a queimar daquela maneira, o seu sofrimento tremendo. Pois a ideia do sofrimento no inferno, conforme a Bíblia apresenta, é um sofrimento que não termina. A pessoa anseia que ele termine, mas não termina. É um tormento constante. Último texto. Vamos abrir aqui em todos. Todos vamos abrir neste. Hebreus, capítulo 9, versículo 27. Portanto, quem está aí nos Mateus e Marcos pode andar um bocadinho mais para a frente, lá mais para o final da Bíblia. Se encontrarem aí Tiago, andem um bocadinho para a esquerda. Se encontrarem as cartas de Timóteo e Tito, um bocadinho para a direita. Hebreus, capítulo 9, no versículo 27. Está? 9:27. Diz assim: e assim como aos homens está ordenado morrerem uma só vez, portanto, não há reencarnação, morrerem uma só vez, vindo depois disto o juízo. Ou seja, não há eventos, não há acontecimentos significativos entre o momento da morte e o juízo. Ah, mas o que é que acontece com a gente? O que a Bíblia mostra é que tanto os que estão perdidos como os que estão salvos, quando morrem, já vão para o seu destino. Ou seja, aquele que está salvo já vai para ter com Deus, aquele que está perdido já vai para o inferno. Só que o sofrimento do que está perdido e a alegria do que está salvo ainda não são completos. Porquê que não são completos? Porque ainda falta a ressurreição dos seus corpos. A transformação, a ressurreição e a transformação dos seus corpos, e então aí sim, a partir daí, é sofrimento completo, alegria completa. Mas não há meio termo entre o momento da morte e o momento do juízo. Há um estado em que nós aguardamos, mas não há eventos. Ou seja, este é um daqueles textos que mostra com toda a clareza que não há purgatório.
O purgatório seria um momento para purgar, a ideia de purgar é limpar, ou pagar, ou compensar, ou, enfim, extrair alguns pecados. Aqueles pecados que não são muito graves, aqueles assim, os médios, ok? A Bíblia mostra que não há morte e há juízo. Assim, juízo. Outra coisa também que este texto mostra é que depois da morte não há segunda oportunidade para confessá-lo. Porque eu a certa altura também pensava assim, quando era mais novo, pensava assim, está bem, mas a pessoa não é crente. Mas quando vir Deus, vai se converter. Quando chegar ao final dos tempos, é claro, não vai ter outra hipótese, vê aquilo, converte. O que a Bíblia mostra, ou mesmo quando morresse, quando se encontrasse com Deus, o que a Bíblia mostra é que há o momento da morte e o destino está selado, e depois é o juízo. Ou seja, depois da morte, não há segundas oportunidades, já pode ser que as séries que giram à volta do conceito dos assuntos não resolvidos e que a pessoa ainda está aqui a pairar e tal, tem que resolver assuntos para depois passar. Nada, isto é ficção, pronto, é ficção. Do ponto de vista bíblico, há somente esta realidade. Há a morte e depois há o juízo. E conforme o juízo, conforme aquilo que a pessoa decidiu até o momento da sua morte, tem um dos dois destinos. Bom, como eu disse, hoje não é uma mensagem light. A gente não sai daqui, ah, que bom, gostei desta mensagem. Falar sobre o inferno não é uma coisa que agrade. É uma coisa desagradável, é uma coisa dolorosa, é uma coisa que a gente pensa assim, bom, mas então se calhar há pessoas com quem convivo que se arrependerem vão para o inferno. Sim, a Bíblia diz que sim. Se calhar há pessoas, familiares meus, que é para lá que vão caminhar. Sim, a Bíblia mostra que sim. Se calhar há pessoas que já morreram, familiares meus, e que já estão lá. Esta perspectiva do sofrimento é muito importante para nós prosseguirmos, porque não é só a ideia de ser um sofrimento que nunca acaba, mas é a tomada, eu penso que uma das coisas que vai pesar mais no sofrimento da pessoa é a tomada de consciência da agressão que fez contra Deus pelos seus pecados, mesmo não sendo graves do ponto de vista humano, e o perceber, puxa, eu realmente, durante a minha vida, eu agredi sempre a Deus. Eu fui rebelde contra ele. Eu transgredi. E esta culpa, este remorso, esta dor a atormentar a pessoa que agrediu Deus, que foi hostil contra Deus. Imagino que este sofrimento seja agravado por aquelas pessoas que tiveram a oportunidade de se arrepender e não o fizeram. A certa altura, Jesus faz um comentário em relação a algumas cidades onde tinha sido, cidades onde as pessoas tinham visto sinais, tinham ouvido profetas e não se tinham arrependido. E Jesus diz qualquer coisa deste género, vou parafrasear, diz que que vai haver um juízo mais rigoroso para com estas cidades do que houve para com Sodoma e Gomorra. E a gente pensa assim, pá, mas Sodoma e Gomorra era a reprovação, era imoralidade, e Deus mandou fogo para destruir aquilo, como é que vai haver um juízo mais rigoroso para outros? Vai haver um juízo mais rigoroso para outros, porque são outros que ouviram a mensagem. Tiveram a oportunidade de se arrepender e não se arrependeram. E eu penso que esse tipo de remorso vai remoer e atormentar durante toda a eternidade. Sem a perspectiva de uma pausazinha. Isto não é para assustar. É para percebermos qual é a realidade. De que é que a Bíblia fala? Quando a gente fala sobre arrependimento, quando falamos sobre pecado, não é só que a gente fala sobre a sociedade onde há pecado. É porque a gente reconhece, do ponto de vista bíblico, o pecado é uma transgressão contra Deus e que nos reserva um destino de tormento eterno. E a maneira de escapar a isso não é ser religioso, não é dar budismo, não é ser bondoso, não é fazer boas obras, não é ir desvalhar-se reta, ou sei lá o que for. É simplesmente arrependermos dos nossos pecados e confiarmos a nossa vida nas mãos de Jesus. É Ele o único que nos pode salvar. E é disto que Ele nos salva. Que Deus abençoe e firme a sua palavra no nosso coração.